Olá, tudo bem? Na nossa aula de hoje a gente vai falar sobre o verbo de ligação e o predicativo do sujeito. Dois elementos sintáticos importantes quando a gente faz o estudo sobre o predicado nominal. O predicado nominal é um predicado que gira em torno de um nome, gira em torno de uma característica. Característica essa expressa muitas vezes para aquela classe que a gente conhece como adjetivos. Hoje a gente vai aprender algumas variações desse predicativo para compreender que nem sempre ele vem expresso somente por um adjetivo. Quando a gente fala em predicado nominal, não tem como abrir mão da noção de verbo de ligação. Por isso que a gente estuda o verbo de ligação junto com o predicado nominal, porque a função desse verbo de ligação é unir um sujeito a uma informação sobre esse sujeito, que no caso é o predicativo. Então, esses dois elementos básicos compõem o que a gente chama de predicado nominal. Vamos começar falando sobre o verbo de ligação. O verbo de ligação, diferente daqueles verbos nocionais que indicam ação, ele não indica ação, ele indica estado. Esses verbos também são chamados também de verbos copulativos. Os verbos de ligação, nós temos alguns exemplos aqui no quadro, eles se dividem em alguns grupos. Existem verbos que indicam estados permanentes, tal como o verbo ser. Quando se diz, por exemplo, a candidata é a melhor. A gente sabe nesse caso então que é um estado permanente. A gente afirma algo sobre ela de um estado que é permanente. Diferente de quando a gente vai, por exemplo, para um estado transitório, quando se diz, por exemplo, os pacientes estavam inquietos. Nesse caso, os pacientes, eles não são naturalmente inquietos. Há um estado aí transitório, um estado que não é permanente. Existem outros verbos de ligação que a gente chama de verbos mutatórios, ou seja, são verbos que indicam uma mudança, tal como a professora tornou-se a mais querida. Nesse caso, a gente entende que antes, anteriormente a esse processo, não havia nessa professora essa característica de ser tão querida. Então, houve um processo de transformação. Por isso que a gente não pode achar que os verbos de ligação indicam apenas estados estáticos, permanentes. Alguns verbos de ligação vão indicar para a gente continuidade. Quando eu digo a cidade permanece fria, nesse caso, esse estado indica uma permanência de uma condição. Nesse caso, me referindo à característica fria. Alguns verbos na língua portuguesa podem funcionar como verbos de ligação a depender da construção, a depender da oração. É muito importante que a gente lembre que quando a gente faz uma análise sintática, eu preciso pensar em todas essas estruturas, em todos esses elementos e, além da função gramatical, na função semântica, ou seja, o significado que esse verbo apresenta dentro de um texto. Casos curiosos, por exemplo, surgem com os verbos cair, com o verbo virar, com o verbo andar. Sabe por quê? Porque eu posso construir uma oração do tipo: os atletas andam rápido. Nesse caso, o verbo andar, ele indica, de fato, uma ação. Então, eu não posso me referir a ele como um verbo de ligação. Ele é um verbo significativo, um verbo nocional. Mas eu posso usar o verbo andar com outra significação e outra construção. Quando se diz, por exemplo, que a aluna está triste. Esse está é um verbo de ligação, mas eu posso substituí-lo por uma construção como a aluna anda triste. Não é que ela está andando, executando uma ação de forma triste, não. É um estado. Eu estou falando de uma característica dessa aluna usando o verbo andar. Então eu tenho que estar atento agora não só ao significado do verbo andar, mas à posição desse verbo e como ele é aplicado dentro desta oração. Lembre-se disso. O verbo cair também, que geralmente indica ação, pode ser usado de forma como um verbo de ligação, quando se diz, por exemplo, que alguém caiu doente. Nesse caso, é uma característica desse alguém, desse sujeito. Então, esse verbo deixa de ser um verbo significativo e passa a ser um verbo de ligação. Um outro exemplo é com o verbo virar, que geralmente também indica uma ação, mas ele que pode ser utilizado também como verbo de ligação, quando se diz que uma pessoa anônima virou famosa, ou seja, ela se transformou, ela se tornou famosa. Nesse caso, o verbo virar foi usado com o sentido de verbo de ligação, unindo o sujeito a um predicativo. Os verbos de ligação mais comuns na língua portuguesa são os verbos ser, estar, ficar, permanecer, tornar. São verbos que indicam, de fato, esse estado, essa mudança, essa transição de estado. Então, lembra sempre de identificar esse verbo, que você vai perceber que é fácil relacionar sujeito com a característica dele.
O predicativo do sujeito é uma característica do sujeito. Que característica é essa? Bom, a gente pode aparecer de diversas maneiras em um contexto, né? Alegre, triste, sorridente, espantado. Essas características lá na morfologia, elas são marcadas pelos adjetivos. É bem fácil de identificá-los porque os adjetivos se referem a substantivos. Quando o adjetivo entra na análise sintática, quando a gente começa a analisar esse termo dentro da análise sintática, a gente vai perceber que o adjetivo pode desempenhar diversas funções. Uma dessas funções é a função de predicativo do sujeito, que é uma característica desse sujeito. Entre as características do predicativo, a gente pode destacar que ele geralmente vem sem preposição, ele é relacionado com o verbo de ligação sem o auxílio de uma preposição. Ele vem à direita do sujeito, porque o sujeito geralmente vem identificado anteriormente, e a gente vai reconhecer depois esse predicativo. Ele também pode ser substituído pelo pronome o. Eu posso dizer, por exemplo, o filme é excelente, ou eu posso dizer o filme o é. Se eu posso fazer essa substituição pelo pronome o, esse elemento que foi substituído representa, em minha oração, o predicativo do sujeito. Chama a atenção para a característica porque é o uso mais comum, mas nós vamos perceber agora nos exemplos que nem sempre o predicativo vai indicar necessariamente uma característica, ok? Mas guarda essa ideia, né, do alegre, do triste, do amoroso, essa ideia de característica que vai ajudar você na identificação. Vamos perceber aqui agora alguns exemplos. Sempre bom analisar sintaticamente a oração inteira para eu conseguir reconhecer os elementos essenciais. Vamos analisar a primeira oração que nós temos aqui. Os jogadores estão felizes. Análise sintática pressupõe análise de funções sintáticas. Primeiro momento, identifico o verbo. Quando eu identifico o verbo, eu reconheço de quem eu estou falando. De quem eu estou falando? Dos jogadores. Isso aqui, no caso, é o sujeito. Os jogadores estão felizes. Esse elemento em amarelo aqui em destaque é o verbo de ligação, o verbo estar. Ele une o sujeito jogadores, o núcleo do sujeito jogadores, com a característica desse sujeito, que é felizes. Outra informação importante sobre o predicativo. Ele não se chama predicativo do sujeito, por acaso, porque ele precisa concordar com o sujeito. Plural, plural. A marcação aqui, se foi com o S de jogadores, eu preciso também variar no adjetivo, já que o adjetivo e o substantivo são classes variáveis. Eles podem ir para o plural, eles podem fazer essa flexão de número. Então, aqui eu tenho sujeito, verbo de ligação, predicativo. Poderia fazer uma inversão? Poderia. Felizes estão os jogadores. O sujeito não deixaria de ser os jogadores, porque a função aqui do sujeito é representar o elemento sobre o qual nós estamos falando. Então, analise a função, não necessariamente a posição. Seria um erro você imaginar que sempre o sujeito vai vir à frente. Embora, no caso do predicativo, geralmente ele vem após o sujeito. Mas pode acontecer uma inversão. Isso vai depender um pouco da estilística, do contexto, da maneira que o interlocutor quer se relacionar com o outro, da maneira que o escritor quis colocar aquela informação dentro do texto dele. Então, não decore sempre a posição. Pode haver uma inversão. Tente identificar a função. Aqui eu tenho um outro exemplo. As candidatas são criativas. Nesse caso, eu tenho o verbo ser, que é um verbo de ligação, concordando com o sujeito candidatas, e o predicativo criativas. Mais uma vez, gênero e número em concordância. Plural com plural, feminino com feminino. Nesse caso, ó, tanto felizes quanto criativas, indicando características do sujeito. Verbos no plural. É claro que eu poderia fazer essa construção no singular também, tal como outros exemplos que nós já vimos. Vamos ver um outro caso, que o predicativo é composto por mais de um elemento, o predicado é composto por mais de um elemento, aí você pode começar a ter algumas dúvidas e achar que tudo é predicativo. Não é bem assim. O ônibus é muito antigo. Bom, conseguimos identificar aqui de quem estamos falando? Conseguimos. Estamos falando do ônibus, que é o sujeito dessa oração. O ônibus é muito antigo. O predicado começa sempre no verbo. Então, eu tenho, o ônibus é muito antigo. Qual é a informação que nós temos sobre o ônibus? Que ele é muito antigo. Mas a característica, a informação sobre o sujeito é apenas a palavra antigo. A palavra muito não se refere, nesse caso, ao sujeito. Se refere ao predicativo. Então, a mudança que ele proporciona aqui é em relação ao adjetivo e não em relação ao sujeito. Então, nesse caso, ele já teria uma outra função, que é uma função de adjunto adverbial de intensidade. Então, lembra aqui, olha, sujeito, característica, relação de concordância.
Só que existem outras classes gramaticais que podem funcionar como predicativo do sujeito. Uma dessas classes é o pronome. Os pronomes também podem funcionar como predicativo do sujeito em construções do tipo o responsável sou eu. Nesse caso, o pronome funciona como predicativo também. E há uma relação de concordância com o sujeito. Os integrantes da equipe éramos nós. Mais uma vez, um pronome, nesse caso aqui, dois pronomes pessoais que estão funcionando como predicativo, mas que não deixam de respeitar a regra de concordância com o verbo de ligação e o sujeito. E o verbo de ligação permanece com a mesma função, unir sujeito ao predicativo, mesmo que nesse caso não haja uma especificação do predicativo por meio do uso de um adjetivo, como aconteceu nos exemplos anteriores. Observe embaixo também mais um uso com o pronome, ó. Meus melhores amigos são vocês. No caso, vocês é uma informação sobre os melhores amigos, que é o sujeito desta oração, né? Núcleo do sujeito, amigos, a palavra mais importante. Verbo de ligação, são, porque concorda com o sujeito. Predicativo do sujeito, vocês, um pronome. Existem outras construções com os verbos de ligação, nas quais um outro elemento pode funcionar como predicativo do sujeito. Isso vai acontecer, por exemplo, no caso dos verbos impessoais que não têm sujeito. Então, quando eu digo expressões do tipo são 10 horas, esse elemento que vem depois do são, ele também representa uma função muito mais predicativa do que de sujeito, porque esses verbos impessoais, eles não apresentam sujeito. Então, vamos lembrar, estamos estudando verbo de ligação e predicativo do sujeito, que são elementos de um predicado nominal, cujo núcleo é um nome, é um predicativo, quase sempre representado por uma característica desse sujeito, quase sempre representada por um adjetivo. E os verbos de ligação sempre vão indicar estado e suas variações, permanência, mudança, continuidade. Então, sempre que eu tiver um verbo de ligação e uma característica, eu tenho um predicado nominal. Esses dois elementos não podem ser esquecidos quando vocês forem estudar o predicado nominal, ok? O verbo de ligação e o predicativo do sujeito, que foram os temas dessa aula. Guarda essas informações, hein? Muito obrigado.